Se você é torneiro raiz, você sabe que material é esse. É bronze ou é latão? O cliente me encomendou 9 pecinhas dessa, galerinha. Eu não tinha o material e comprei esse sextavado aí e paguei caro nele, viu? Agora o preço, muita gente vai me criticar, só que eu só tinha duas escolhas. Ou eu fazia pelo preço que o cliente podia pagar, ou eu ficava parado. E numa crise dessa, galerinha, não estamos podendo dispensar serviço não, hein? Essa pecinha era fácil de fazer. Ela tinha uma rosca interna de 8 milímetros. Então eu furei aí com 1/4, um canal de O-ring que eu tô fazendo agora, e esse outro de trava, que eu fiz bem na manha, no mixzinho fininho. Inclusive, esse macho aí já não está mais entre nós. Eu quebrei ele fazendo uma dessas pecinhas, tive que jogar fora. Por isso que não se pode cobrar tão barato que nem eu fiz. Eu cobrei R$80 por peça, o cliente já ia levar a peça embora. Pera aí, meu amigo, vamos negociar. Aí pra vocês verem, a primeira já tinha sido feita. Agora eu só faceei ela, galerinha, coloquei ela no tamanho e tá pronta. A pecinha dessa aí ficou R$65, galerinha. As outras eu só repeti o mesmo processo. E olha que bacana. E aí eu te pergunto, é bronze ou é latão?